Olá, meus amigos queridos do canal do Cícero Ferreira. Hoje estou fazendo algo diferente. Eu precisei vir aqui à cidade de São Paulo e estou aqui hoje gravando para vocês a estátua de Pedro Álvares Cabral, que está aqui no Parque do Ibirapuera. Essa é a estátua dele. Eu sei que a iluminação lá atrás está muito forte, está atrapalhando um pouco, mas aqui está, ó. A Portugal devemos tudo, o nosso sangue, a nossa história, a origem das nossas instituições livres, o espaço amplo que habitamos, Tancredo Neves. Eu vou continuar a gravar para vocês. Esse saco branco tem um rapaz deitado, gente, ó. Tem um moço dormindo ali, ó. Não vou incomodar ele, não. Vou atravessar aqui. Passar aqui no meio. E aqui está um dos lagos do Ibirapuera. Não é o lago do Ibirapuera, é um dos lagos do Ibirapuera. Que as pessoas vêm para descansar, para fotografar, para namorar, né? Espairar a cabeça das preocupações do dia a dia. Então eles vêm para cá. E quando eu era criança, que eu tinha meus 12, 13 anos de idade, eu vinha para cá também jogar bola. Aqui alguém deixou cair um par de tênis. E eu vinha para cá jogar bola, pessoal. Eu gostava muito desse lugar aqui, sabe? Criança, para ele tá tudo certo, né? Tudo é festa, né? Tudo é festa. Ali tem uns patinhos, tem dois quero-quero. Já vou levantar voo, que esse pessoal não gosta muito da presença de ninguém, não. Olha lá. Ah, deve ter ninho por aqui. Ah, bem provável que sim. O patinho entrou dentro da água. O quero-quero tá ali, ó. Olha o patinho lá dentro da água, que bonitinho, ó. Que gracinha. Deve ter alguma coisa que os quero-quero estão aqui perto. Não foram embora, não. Então, como eu tava falando, eu vinha brincar aqui. Ali dentro tem as quadras de futebol, tem o lugar pro pessoal correr, tem os lugares que é pra andar de skate, bicicleta. Pena que eu não posso ir lá hoje, porque a pessoa que com a qual eu estou hoje, está numa reunião ali, de repente ela termina a reunião, eu tenho que dar de prontidão. No meio desse mato aqui tem uma linda florzinha, ó, que gracinha. É, tem vida. Que coisa mais linda. Outra florzinha muito bonitinha aqui também, gente, ó. É, a gente que gosta de mato, a gente gosta dessas coisas, faz bem pra gente. Ali está um local que a gente, pelo menos no meu tempo, falava-se a dança das águas. Hoje eu não sei mais, né, se ainda fala isso. Mas a gente chamava isso aqui de a dança das águas. Isso aqui no final de ano eles colocam músicas instrumental, né? E conforme a música toca, é conforme as águas dançam. Por isso que era chamado de a dança das águas. Aqui do lado, nós temos ali no alto, não dá para ver direito que eu estou longe, mas é a Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo. E continuando beirando esse lago muito bonito, eu vou achar um outro ângulo para filmar ali.
Olha o tamanho do peixe lá, pessoal. Quem dera que tivesse zoom, hein? Tivesse zoom ia ser muito bom, mas não tem. Um peixe morto ali, grande. E ali, outro patinho. Olha que gracinha. Olha que belezinha de patinho. A cabeça dele em cima é vermelha e chata. Que graça, ó. E hoje tá frio, viu, gente? Tá bem frio. Aqui tá o Cícero. Olha lá. Olha lá, Cícero. Joia. Isso. O Cícero hoje está na capital paulista, São Paulo. E lá está onde eu disse que eu trabalhei. Eu fui assessor de um deputado por uma época aqui nesse lugar. Vamos continuar. As águas ali dançantes ainda continuam. E tá ventando, pessoal. Como tá ventando, elas têm os seus movimentos já sincronizados, né? Aí o vento desvia também um pouco a água, né? Ali tem bastante patinhos. Ali são as caixas de som, gente. Eu tava falando. As caixas de som onde... onde é, sai, logicamente, o som. Eu vou ficar aqui um pouquinho paradinho, porque essas águas, elas têm lá os seus movimentos e são movimentos interessantes. Ah, o patinho tá aqui, gente, perto de mim. Acho que ele gostou de mim, viu? Olha ele ali, ó, que belezinha, ó. Olha que gracinha. Não tá preocupado comigo, não. Olha que bonitinho ali. Olha o outro ali, que belezinha, vem vindo aqui, ó. E as águas ali, ó, que coisa mais bonitinha que elas fazem. Lá na frente tem um avião passando. E os patinhos aqui perto, que gracinha. Não dá pra ter noção, mas estão bem pertinho. Ali continua as águas fazendo os seus movimentos. O homem quando quer, o homem faz coisas bonitas, né? Olha que graça lá. Vamos continuar aqui? Lá pra frente. Lá, vamos lá, vamos lá. Parar aqui pra vocês verem um pouquinho. E eu vou andando e os patinhos vão andando também, pessoal. Olha lá. Olha que gracinha. Olha a água lá. Olha que bonita a água. E tem uma força esses motores, né? Que pode jogar essa água nessa altura, né? Que é muito bonito. Mais um avião saindo lá. E como tá frio, os pássaros estão todos sentados, tomando sol lá do outro lado, mas não dá pra ver direito. Aqui também tem, nas caixas de som também tem. Vou continuar andando mais um pouco. Opa, escorreguei aqui. Deixa eu subir aqui agora. Subir aqui, roupas jogadas que mendigo deixa cair, não joga, né?
Não é que deixa cair, ele joga mesmo. Deixa eu entrar aqui no lugar que eu tô vendo. É uns tubulões, ó. Embaixo tem uns tubulões. Onde acaba. Olha só. Ei, se eu pudesse pescar aqui, viu, gente? Mas não posso. Tô mais próximo da água agora. Tem uma coisa amarela ali na água que tá flutuando. Dá a impressão que é uma boia, gente. Sabe quando você tem a impressão que é boia? Dá a impressão que é uma boia. Será que ninguém tá pescando aqui à noite, não? Vai saber, né? Olha lá, ó. Aqui do lado, na caixa de som ali, do lado tem dois bicos que jogam água bem alta, mas bem alta mesmo. Só que tá sem funcionar agora. Mas ali tá funcionando normalmente. Essa estrutura aqui, eu acho que são estruturas que ficam boiando. Eu não me lembro, quando eu era criança, dessas estruturas serem feitas no concreto, não. Eu tô achando que ela tá boiando ali, sabe por quê? Mais prático para dar manutenção. Bom, vou sair daqui agora. Tô bem perto aqui, ó. Onde eu tô aqui, tá vendo? Olha lá, perto da água. E eu vou sair daqui agora para continuar mais um lugar aqui. Aqui em São Paulo está tendo agora um meio de transporte. Esse meio de transporte ou é por patinete ou é por bicicleta. Tem um aplicativo, aí você tem lá o seu cartão, aí você pega com esse aplicativo, você... Olha que interessante, um arco-íris se formou lá. Muito bonito mesmo. No ângulo que eu tô aqui agora fica lindo, ó. É, agora eu senti a falta da minha máquina com zoom, viu? As patinhas ali. Como eu tava falando... Olha que gracinha, será que ele... Ah, mas não era pra você fugir, não. Bom... Esse aplicativo, você pega lá o seu cartão. Eu vou falar aquilo que eu tô achando, gente. Eu não tenho certeza porque eu não utilizei ainda. Mas veja você onde é que eu tô, tá vendo? Ó, onde é que eu tô, né? Dá pra vocês verem. Ali tá a avenida, né? Lá tá o monumento, lá na frente. E aqui estou eu andando na beira do lago. O que eu quero mostrar pra vocês é o seguinte: a pessoa pega a bicicleta ou o patinete e se desloca de onde ele está até onde ele quer ir. Ele está em um determinado lugar, ele quer se deslocar para um outro lugar, ele pega a bicicleta e vai. Mas olha que interessante, eles largam em qualquer lugar, ó. Largam em qualquer lugar. A prova está que estou falando para vocês, essa aqui, ó. Onde é que ele larga a bicicleta? Tá vendo? A bicicleta aqui parada, ó. Tá parada aqui. Aí. Gente, tem até casa de aranha aqui, ó. Tem até casa de aranha. Isso significa que faz dias que essa bicicleta tá aqui. Ah, tá aí, ó. Tá vendo? Alguém trouxe, largou ela aqui, tá aqui. Tá marcado aqui, pedale por um a cada 15 minutos.
Detalhe por um a cada 15 minutos nesse papelzinho. E a bicicleta tá aqui. Tem até casa de aranha. Isso significa que a pessoa trouxe a bicicleta, largou ela aqui, ó. Tá aqui. Não vou mexer nisso porque não quero me complicar. Vou continuar aqui que eu acho melhor. Dessa vez eu sou sincero, me arrependi porque eu não trouxe a minha câmera com o zoom. Eu tô perdendo muitas coisas bonitas aqui. Inclusive esses passarinhos pequenininhos ali, aqueles patinhos lindos ali, ó. Que gracinha. E vai que vai. Vou lá do outro lado pra mostrar pra vocês o monumento onde eu estou. Aqui é um lugarzinho onde não pode entrar carro, tá vendo? As pessoas então andam aqui, ó. Lá tem mais bicicleta. Lá tem mais bicicleta. Eu vou atravessar aqui. Bom, vou ver se eu consigo atravessar, né? Que não tem faixa de pedestre. São Paulo velho que não muda. Nós temos aqui o lugar onde é coletado os lixos recicláveis. É, não dá tempo de atravessar não. Deixa eu só fazer o seguinte. Deixa eu vir aqui um pouquinho pra mostrar pra vocês mais uma vez a bicicleta que eu falei. Aí a bicicleta fica assim, ó. Tá vendo? Aí, ó. Tá ela aqui, ó. Fica aí, ó. Fica aí, cegado. É um pombinho aqui, é. Mas eu vou falar, pombo da cidade não é que nem da roça, não. Esse pombinho na roça teria voado faz tempo. Olha lá que belezinha, ó. Tava ele, ó. Tenho que comer alguma coisa. Eu não tô achando, sabe o que? Aqui uma faixa de pedestre. E é meio complicado atravessar aqui fora da faixa de pedestre. Ali na frente tem uma. Eu vou atravessar lá. Opa, deixa eu entrar aqui pra mostrar pra vocês. Olha lá, a outra bicicleta lá. Eles deixam de qualquer jeito. A outra aqui, ó. Aí, tem mais um aqui, ó. Tá vendo? Aí. Vamos lá, vamos dar uma volta aqui. Vou tentar atravessar ali na faixa de pedestres. Atravessei, mas pedindo ajuda. Agora nós estamos aqui exatamente naquele famoso monumento. Eilo. Quantos anos que eu conheço isso daqui, gente? Muitos anos que eu conheço. Muitos anos. Brandiram achas
e empurraram quilhas, vergando a vertical de Tordesilhas. Guilherme de Almeida. Guilherme de Almeida. Movimento conhecidíssimo no mundo inteiro. Vou dar a volta do outro lado agora para mostrar para vocês. Aqui tem o mapa do Brasil, do lado de cá. E por esse outro lado, glória aos heróis que traçaram o nosso destino na geografia do mundo livre. Sem eles, o Brasil não seria grande como é. Cassiano Ricardo. Eis aqui o monumento, talhado em pedra. E esse rapaz tá fazendo força aqui, ó. Mas só que a corda tá bamba, tá vendo? Não tô entendendo essa força que ele tá fazendo, não. A corda tá bambinha, gente, ó. A corda bamba lá. Esse tá fazendo força, mas não tá puxando o quê? Não tô entendendo, não. Esse último aqui tá empurrando. E aqui nós estamos, então, do lado do da Assembleia Legislativa de São Paulo. Para esse lado que eu estou filmando aqui, ó, fica a Avenida Brasil. Cachorrinho lá latindo, como se eu fosse um estrupiço na vida dele, mas não sou não, nego, fica na sua. Pessoal, isso aqui, ó, pra quem mora na roça já conhece, né? É um formigueiro de lava-pés. Dê só uma olhada, ó. Olha. Parque do Ibirapuera. Aí, ok? Pessoal, me lembrei de uma coisa. Eu estava ali do outro lado da Assembleia Legislativa. Eu me lembrei que aqui nesse meio, onde eu estou agora gravando, tem uma homenagem a Mahatma Gandhi. Deixa eu me ver. Faz tempo que eu não venho aqui dentro. Então me lembrei. E de fato, eis aí, olha, a homenagem a Mahatma Gandhi. Aqui, ó. Minha vida é minha mensagem. Mohandas Karamchand, Mahatma Gandhi. E aqui está o Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi, um homem que muitos zelam por ele, né, por assim dizer. Aqui chama-se Espaço Gandhi. É para vocês verem aqui. Esse espaço foi criado em agosto de 2002. E ele nasceu em 1869. Morreu em 1948. Dá pra vocês verem, eu tô gravando aqui. Então esse aqui é o espaço dedicado no Parque do Ibirapuera a Mahatma Gandhi. Interessante que eu tinha me esquecido, mas ali na frente eu vinha vindo e lembrei-me. E aqui tinha alguma coisa que algum vândalo já levou embora. É assim mesmo. Sempre tem uma pessoa que é do contra, né?
levam uma placa para ter como lembrança. Não sei o que ganha com isso, mas fazer o quê, né? Eu vou agora me aproximando ali do outro lado da avenida, onde eu vou ver se eu consigo mostrar para vocês o obelisco. É que o céu hoje, do lado onde está o obelisco, tem muitas nuvens, tá vendo lá? Lá na frente está o obelisco, tá muito longe. E aqui continua a avenida Pedro Álvares Cabral. Essa avenida aqui que vocês estão vendo, que é a avenida que vem para o Ibirapuera. Quando eu era criança, como eu estava falando para vocês aquela hora, eu gostava muito de vir para cá jogar bola. Juntava com os meus amigos e a gente ficava até umas 4 da tarde do sábado. Vinha cedinho, né? Para jogar bola, e ficava até as 4 da tarde do sábado. E eu gostava porque eu tinha meus 15, 14 anos por aí, tinha uma turminha tão abençoada, nós éramos muito unidos. E como eu disse, era lá do outro lado, só que hoje, pra mim, lá do outro lado não vai ser possível. Deixa eu, tô filmando uma coisa aqui inédita. Várias motos aqui, ó, da polícia, não sei. Aí, ó. Polícia Rodoviária Federal, gente. Onde eles estão indo, eu não sei, mas olha lá, Polícia Rodoviária Federal. E eu vou entrar aqui agora, que eu vou lá para o outro lado. Vou lá para onde está o meu veículo. Daqui a pouco alguém me liga dizendo: vamos embora, terminou a reunião e eu tenho que estar preparado para a gente viajar. São Paulo sempre barulhento, né? É avião, carro, sirene da polícia, é ambulância. São Paulo não para. Se fosse pra mim morar aqui hoje, com certeza eu não ia querer, viu, gente? Se fosse pra mim morar aqui hoje, eu não ia querer. Como já morei no passado, né? Não ia querer mesmo. Alguém pegou ali um balanço, jogou ali no meio, corrente tudo. O que eu achei aqui, ó? Pulseirinha, eu acho. Pulseira. Roupa. Eu tô andando aqui conversando com vocês aqui, mas esperto, viu, pessoal? Aqui a gente tem que andar sempre com um olho na carne e outro no gato. Esperto, quando a gente puder ser. Bom, agora eu vou estou atravessando aqui, então eu vou
recomeçar a gravação lá do outro lado, tá bom? Aqui onde eu tô andando agora é uma avenida margeando a Assembleia Legislativa onde eu trabalhei. Aqui nesse lugar que eu estou mostrando aqui embaixo é a garagem dos motoristas dos deputados. Aí dentro que eu ficava. Ficava aí dentro. E aqui estamos nós, mais uma vez, registrando para vocês o lugar onde eu trabalhei no passado. E hoje eu trabalho com esse carro aqui que eu vou mostrar, ó. Esse carro aqui, ó. Atualmente estou com esse veículo. Brasão, Câmara Municipal de Limeira. Eu vou gravar para vocês aqui. São Paulo está engraçado. Você fica na sombra, tá com frio. Vai pro sol, tá calor demais. Vai entender. Do lado de lá, o quartel do exército. Ali é bom a gente nem filmar muito não, porque pode dar problema. E aqui eu estou chegando no lugar onde eu entrava para trabalhar. Quer dizer, na verdade eu entrava de carro, né, gente? Entrava para outro lugar. Aqui é a entrada principal da Assembleia. Que eu vou parar por aqui mesmo. Terminar a gravação aqui, nesse lugar.